Oi, eu sou a Paula Merlo, diretora de redação da Glamour Brasil. E o segredo dos meus cabelos? Bom humor, né? Só o bom humor salva os meus cabelos. Porque eu passo muito tempo pintando, então tem que estar 6 horas, ó, feliz pra me ver linda e loura desse jeito e pra cuidar dos cabelos. Só o bom humor salva.